Winter's my favorite weather, 'cause it brings you close, and I need you close. Yeah, wish we could stay here forever. Each day you keep getting better. Gotta love you close, and I need you close. I need you close. Olá, maravilhosas e maravilhosos, muito que muito bom dia, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal, com hiper mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo aqui com vocês e para vocês, ó. Com os cantar do passarinho, gente, os passarinhos estão aqui, estão, viu? Fazendo esse coral delicioso e maravilhoso aos nossos ouvidos aqui junto com as árvores, esse tempinho aqui incrível no sítio. E aqui tá cheio de muriçoca, enfim. Estamos aqui, né, começando mais um dia maravilhoso para vocês. Hoje irei abrir um mega recebido, né, que vai chegar aqui pra gente. Tô aqui só no aguardo, esperando para poder mostrar para vocês. Quero organizar quarto, quero limpar aqui as árvores, né, das árvores que eu derrubei. Aí não sei como é que vai ser, gente, porque meu braço tá muito inchado aqui, ó. Ó aqui, ó, como tá o tamanho aqui, ó. Inchado, inchado, inchado. Isso aqui branco, gente, é pomada, viu? E assim tá escuro por conta, né, do clareamento que eu tô fazendo. Primeiro escurece, aí depois a pele começa a enrugar, que já tá enrugando, pra poder descamar. Ó como tá bem inchado, feio demais. Tipo assim, uma íngua, não sei o que que é exatamente, tá doendo muito. Meus braços também estão tudo doloridos, que parece que eu peguei uma surra, né, por conta desse bando de mato. Gente, eu tava olhando aqui, eu tirei muito mato, viu? Cortei muito, muito mato, e aí eu vou ter que remover todos esses matos e colocar um pouco mais pra ali, pro lado, né, pra não ficar aqui no meio da passagem. Enfim, vamos dar uma voltinha também. E é claro que eu vou filmar tudo pra vocês. Também tô pretendendo fazer um pão caseiro. Vamos ver aí se vai dar certo, tá bom? E é claro que você é minha convidada e meu convidado pra participar desse vídeo maravilhoso e incrível. Pra você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like. Comenta bastante, que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe o canal pra todo mundo. Me siga também no Instagram, gente. Tudo eu tô postando lá em primeira mão, pra você não perder nada. Bora que bora pra mais um vídeo. Pra quem já veio também pra cá pro sítio, ó. A Tuti. Né, Tutinha? Nenê. Olha quem tá aqui também, gente, ó. Os patinhos. Eles vão ficar por aqui. Ainda bem que dá até os quatro. Porque quem tava matando ele, gente, era a cachorra. Ó, como estão tudo por aqui os bichinhos. Mas tinha muito fofinho, meu Deus. Tem uns que são grandão, outros mais pequenininhos. Deus, ela tá por ali no preparo da cozinha. Ela tá fazendo um almoço. Gente, outra coisa também que eu queria falar pra vocês, que eu tinha acabado de esquecer. Ó, com as chuvas que deu aqui pelo sítio, caiu um monte de bananeira. Ali tá caída. Ó o gato por aqui. Gente, nem parece que eu limpei isso aqui outro dia, né? Ó como é que já tá. Cai muita folha de mangueira. Aí pra cá também, ó. Ó os bonitão. Os que estão se encarando pra querer brigar, mas eles não ficam brigando, não. Tem galinha pra cá também. Ó, o tanto de bananeira que caiu. E depois também eu quero vir pra cá. Tirar essas bananeiras daqui. Mas primeiro eu quero focar lá em casa, porque toda vez eu digo que vou fazer, acabo não fazendo é nada. Gente, o coral de passarinho hoje até é lindo, viu? A iguana ali, assim, não dá pra olhar, não. Mas enfim, é isso. Vamos que vamos aqui cuidar. Que hoje o dia vai ser longo em nome do Senhor Jesus Cristo. Vou tomar aqui café com biscoito, leite e café. Café, café, querem, querem, querem. Gente, nunca mais eu fui na padaria, mas hoje eu tô falando pra vocês, tô pretendendo fazer um pão. Espero que dê certo, em nome de Jesus vai dar. E é isso, eu vou tomar aqui café, nessa paisagem aqui, ó, maravilhosa. Com os passarinhos cantando. Ah, gente, tudo de bom. Pense numa bênção de Deus. Ai, Senhor, isso aqui é uma terapia pra gente. Ó, meus amores, acabei de pegar meu almoço.
Deusa fez um franguinho caipira. Aí eu coloquei uma farinha. Gente, eu nem sou de comer farinha, não. Mas me deu vontade de comer farinha com esse caldinho aqui, ó. Almoço, almoço. Querem, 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 querem. Aí eu falei que eu ia limpar o quintal, gente. Nem tem como, ó, que já começou a chuva por aqui. Então vamos de mudanças de planos e fazer as outras coisas que estamos pretendendo fazer também. Vocês nem acreditam, vocês acreditam, gente, que faltou energia? E eu pensando que eu não ia conseguir gravar o vídeo, mas graças a Deus que a energia voltou. Estou tomando aqui meu suco maravilhoso e delicioso. Deixa eu contar aqui duas novidades pra vocês. A primeira é que eu tô muito feliz, ganhei meu dia, o Maicon, né, do canal Meu Jeito Maicon de Ser. Que é uma pessoa que admiro muito, gente, muito, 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 entrou em contato comigo. Fizemos videochamada, a gente conversou muito, a gente passou mais de uma hora conversando. Vou deixar aqui o print pra vocês olharem. Que foi através do Rodrigo, quero deixar aqui meus agradecimentos ao Rodrigo, né? Que acompanha aqui nosso canal, fiquei muito feliz, muito lisonjeado, porque ele me admira muito, gente. Me identifico com muitas coisas que ele já passou no começo do canal, né? Que eu venho passando também. E, nossa senhora, foi muito gratificante. Eu postei lá no Instagram, então quem não me acompanha no Instagram, vai pra lá. Pra vocês não perderem nada de primeira mão. Deusa tá vindo aqui, não sei o que ela veio fazer. Que eu já ia contar, na verdade, gente, a novidade pra ela, mas ela já tá aqui, então eu vou aproveitar e conto pra vocês e conto pra ela também. Pois é, pessoal, tem uma inscrita, o nome dela é Jaqueline, ela tá aqui em São Luís do Maranhão, ela tá aqui em um bairro bem próximo aqui ao lado. Aí ela falou que quer vir aqui no sítio visitar a gente e trazer um presente pra Deusa, quer dar um botox no cabelo dela. Vai ficar toda linda, é? Vai ficar toda bonitona, né, quem tá aqui, gente. Que bom, que já tá aparecendo isso. Tá precisando, tá, né? Enorme, ó. Eita, imagina depois que tiver todo vizinho. A gente, ó, tá grandão. Vai ficar bonito. Até mais, né? Porque eu nem penteei. Pois é, gente. Aí é claro, né, que eu vou gravar pra vocês tudo direitinho, né? Quando ela vem aqui. Deixa só um pouco. Ah, qualquer coisa ela aproveita e corta também. E é isso, meus amores. Bora cuidar aqui, bebê. E bora colocar a mão na massa. Limpar essas janelas aqui, gente. Eu vou limpar todas essas janelas e portas também. Já faz tempo que eu tô adiando, mas hoje eu quero dar um grau e deixar tudo bem limpinho. E é isso, bora que bora.
짙은 어둠이 드리워도 우리가 함께 헤쳐나가다 보면 그 무엇도 우릴 방해할 수 없어. 널 위해는 모든 걸 다 내어줄게. It's ours. Sweet memories turning sour. And yeah, I said that I forget all these memories in my head, but it's the only thing I have left. I keep my hopes up. One day you'll show up. Tell me that you love me. I say I'm sorry, you'll come and hug me, but I know that it's all in my head, 'cause you're gone, yeah, you're gone, you're gone, you're gone, and I was wrong, thinking you might come along, 'cause you're gone, yeah, you're gone, you're gone, you're gone, but I keep dreaming. Myself, 'cause I can't let go, 'cause it's the hardest pill to swallow, knowing you ain't coming back at all. So I keep my hopes up. One day you'll show up. Tell me that you love me again. I say I'm sorry. You'll come and hug me, but I know. Yeah.
Demorei um pouquinho, mas terminei com as minhas corujinhas lindas e maravilhosas. Deu um pouquinho de trabalho, viu, gente? Mas pense em algo satisfatório que foi ter dado uma limpeza nessas janelas. A próxima que eu vou fazer, gente, vai ser as portas. Eu não vou fazer das portas agora, porque eu tô querendo gravar uma receitinha pra vocês, tá bom? A janela também ficou bem limpinha, ó, brilhando. Ajeitei também minhas plantinhas aqui, meus cactos. Deixa eu mostrar pra vocês direitinho. Estão lindinhas. Aí eu coloco mais assim, ó, deixo esse espacinho aqui. Porque minha filha é abençoada, né? Às vezes quando ela quer fugir de alguma coisa, ela quer entrar que a porta tá fechada. Aí ela pula por aqui. Aí tinha uma plantinha igualzinha aquela ali, ó. Bem aqui. Menina, ela amassou a planta todinha. Os meus cactos é só crescendo, graças a Deus. Aí aqui também, gente, eu dei uma limpezinha, ó, na grade. E na janela também. O pano tá até ali. Ó como continua aqui ainda, ó. Só chuva, mas deu uma treguinha, tá mais é nublado mesmo. Né, Tutinha? Esse produto de limpeza aqui, ele é maravilhoso, ó. Gente, pensa num cheirinho top. Nossa senhora, muito, muito, muito cheiroso. Ó, lindo demais. Meus amores, e a inscrita também já mandou mensagem que a notificação já está saindo para entrega. Então, a qualquer hora o nosso recebido pode chegar. Tô bem feliz. Só que antes disso, vou colocar meu fogão no lugar. Que a gente vai fazer as coisas, né, dentro de casa. Aí a gente mexe de um lado, mexe de outro. Quanto mais a gente mexe, mais aparece coisa para fazer. Mas, glória a Deus, o importante é que a nossa casa fica toda limpinha e organizada também. Aí aqui eu coloco meu desentupidor de fogão. E os meus isqueiros também eu coloco por aqui. Meus vizinhos estão tudo cantando. Os galos. Voltamos por cá nessa bagunça. Olha, gente, o estado que tá meu quarto. Tutinha tá ali só dormindo. Gente, a Tuti dorme ali, viu, comigo. Toda noite ela dorme no tapetezinho dela. Aí eu vou dar uma limpeza aqui também. Nosso pallet, ó, como tá branquinho de poeira. Vou limpar também meu ventilador que tá precisando, que tá cheio de poeira. Quero limpar também minha prateleira daqui do quarto, que tá cheio de cisco também. Ó, pessoal, como tá cheio de cisco. Cai muito o cisco do teto. Aí eu vou dar uma geral nesse quarto agora e vou abrir o recebido também, maravilhoso, que eu tô muito ansioso pra poder mostrar pra vocês. Então bora cuidar, então ainda vou fazer uma jantinha pra gente. Hoje eu vim indicar pra vocês o canal da Neuza Luna. Gente, vocês irão amar porque o canal dela é muito parecido aqui com o nosso canal. Ela mora num local muito lindo, cheio de verde. Gente, vocês olharam o tanto de planta que ela tem. Sempre ela tá fazendo vídeo cuidando das plantas. Ela tem, gente, uma parede cheia de plantas, tudo bem cuidadinho. Tudo muito bem conservado, sempre tá mostrando verdinho, paisagem. Muitas receitas gostosas, tem um pão top que ela fez, gente, um pão caseiro. Pense em um pão delicioso, muitas receitinhas da roça também. Tem vídeos com a família, vídeos cuidando do lar, tem vídeos faxinando, né, a casa dela. Gente, ela é muito zelosa e organizada com a casa dela. Vídeos também de compra do mês, mostrando tudo que ela compra lá pelo supermercado. Com os preços, gente, muitos produtos diferenciados que tem no supermercado de lá. Tem vídeos de vlog do dia a dia. Muito almoço top, lanche da tarde também. Vocês já sabem, né, gente, que receita de roça
Você já sabe a fartura que é e as delícias também preparadas por lá, dá pra gente aprender muita coisa pra gente fazer em casa. E eu amo esses conteúdos, gente, que tem natureza e, tipo assim, parecido assim com a vida aqui no sítio. Muito bom o canal dela, viu, gente? Tá fixado aqui no primeiro comentário, tá no link da descrição também. Você que ama natureza, animais, planta, bichos, ela cuida dos animais também, gente. Tem tudo por lá nesse canal lindo e incrível da Neuza Luna. Tá fixado no primeiro comentário, é só clicar nesse link e vá direto por lá. Deixa nos comentários que foi pelo canal Casinha do André, pra vocês conhecerem a família dela, a rotina. Esse local lindo, incrível que ela mora também, muito top. E conhecer as plantas também que ela tem, muitas plantas diferentes, a qual a gente não tem por aqui pelo sítio. E o cuidado com os animais também, tá bom, gente? Vão lá no canal dela, se inscrevam que eu tenho certeza que vocês irão gostar desse canal lindo e maravilhoso. E é isso, bora que bora. Eu ainda tenho que mostrar esse recebido lindo e incrível pra vocês. Amei demais. Until 서두르진 않아.
Cadê a limpezinha aqui nas prateleiras? Ali, ó, tá o óleo de peroba. Gente, esse óleo de peroba é maravilhoso. Indico ele pra vocês, viu? Muito, muito, muito cheiroso pra tá passando nos móveis. Aproveitei também pra limpar minha cabeceira de pallet maravilhosa. Aí tá ali dobrado a manta, os travesseirozinhos pequenininho. E ali aqueles maiores também. E aqui também, gente, depois eu quero contratar uma empresa pra poder fazer, sabe aquela limpeza que eles fazem na cama e no sofá? Aí eu vou fazer isso também. É bem baratinho, que minha irmã disse. Aí limpei tudo ali em cima também, tá tudo bem limpinho. Porque quando tá esse tempo assim de chuva, dá muito mofo naquela cabeceira ali. Muito, muito mofo, muita poeira. Aproveitei também, tirei meu ventilador pra lavar. E aí vamos agora aqui abrir o recebido. Deus já tá por aqui, lavar logo, ver também o que que é. Eu também tô bem ansioso. E vamos lá abrir esse recebido incrível. Ela tá aqui doida procurando o Wi-Fi que tá desligado. Deus já vai contar uma novidade pra vocês. Passou assim por alto na minha cabeça. Agora que eu lembrei que ela tá aqui, ela vai contar pra vocês. E aí, qual é a novidade? Mais um ano de vida que eu vou fazer. Pois é, gente. 67 anos. 67 anos, né? Gente, é o aniversário de Deus aqui, é esse mês de junho. Eu tinha esquecido de falar pra vocês. Dia 28 de junho é o aniversário dela. Então deixa aí nos comentários o que que a gente pode fazer. Faz um bolinho, leva ela pra passear, pra gente comemorar os 60 e quanto? 67 anos de deusa, viu, gente? Olha, aniversário top demais. Eita, gente, já não vejo a hora de gravar esse conteúdo pra vocês. É, 67 anos. 67 anos. Gente, todo mundo acha que Deus é mais nova, né, não, deusa? Tenho 67 anos, bisneto de 16. Um de nós, uma criança de 3 ou é 4. Eu nem me lembro, que eu nunca nem vi que tá pros interior com o pai dele. Ah, pois é. E agora a outra que tá na a barriga, né? É, Isabel, minha neta, que vai ter uma neném agora. Pois é. Vai ter dois meninos, vai ter uma meninazinha. Eu fui vó quase dos 30 e poucos anos. Que a minha neta tem 32. 31 que ela tem, ela é o que eu tive. Acho que eu tinha uns 30 e pouco mesmo, era. Não sei, eu sou péssimo de conta. É. Era 30 que eu tinha, que ela tem 31. Eu vou fazer 67. E é isso, meus amores. Capricha aí nos comentários o que que a gente faz pra Deus, a surpresa. Bora aí, me ajudem a ter ideias, que a ideia de vocês é maravilhosa. E é isso, deixa eu cuidar por aqui. Bom, minha gente, vamos de atualizações por aqui, que muita coisa já aconteceu, viu? E quando eu falo muita coisa, é muita coisa mesmo. Gente, já fui no comércio, trouxe batata palha, trouxe milho e ervilha, creme de leite, tá bom? Lá do comércio, pra gente poder fazer o nosso estrogonofe de frango. Já tá bem lavadinho, lavei com vinagre, tá aqui também, ó. Já piquei a cebola, tomate, aqui é pimentão e pimentinha congelado, tá bom? Agora eu vou tá dando uma temperada nesse franguinho, ó. Vou colocar um pouco de molho de tomate. Esse temperinho aqui maravilhoso, ou inclusive já tá até acabando, ó, gente. Tempero de frango, ele é muito delicioso. Gosto bastante, aí vou colocar aqui também. Aí esse temperinho aqui de alho também, ó, que eu tô usando bastante, porque eu tô sem o alho normal, né? Lógico que não é a mesma coisa. Mas, enfim, eu tô usando. Sinceramente, eu nem sinto muito gosto nele, não. Mas já me deram dicas inscritas que não pode colocar muito, que ele amarga. Aí eu sempre mesmo coloco bem pouquinho. Aí aqui, gente, eu tava com o meu amolador. Eu acho que é assim que se fala. Tava amolando minha faca, né? Que já tava meio cega. Porque eu gosto de usar tábua de vidro. E aí eu amolei minha faca, gente, rapidinho. Muito bom. Isso aqui é só um resto de uma loucinha que eu lavei. Porque vocês sabem que eu não consigo cozinhar com meu fogão sujo e nem com minha pia suja, tá bom? Só tá aqui mesmo a tábua que eu tava cortando os temperos. Eu vou dar uma higienizada aqui. Mas a louça tudo lavada e meu fogão também bem branquinho. Outra dica também, gente, caso vocês não saibam, o meu fogão, né, tava com algumas sujeirinhas. Não dava muito, não. O que foi que eu peguei? Eu peguei esse aqui, ó, que eu tô usando atualmente. Eu acho ele bem gostoso. Limpa a cozinha e desenho engordurante de limão. O que eu tava fazendo? Eu apliquei, né, onde tava as eras mais grossas de sujeira. Enquanto eu tava lavando a louça, gente, deu uma amolecida top demais. Pense, foi maravilhoso, gostei muito, muito, muito mesmo. Aí agora aqui também, ó, minha panela já tá por aqui. Vou usar minha banha de galinha, gente. Amo, amo demais usar banha de galinha. Vou colocar aqui pra poder refogar meu frango. Mas antes disso eu vou usar os temperinhos aqui que eu ainda tenho pra gente terminar logo eles também. Aí por aqui tá meu franguinho bem temperadinho, viu? Essas folhas aqui é folha de louro. Usei meus outros temperinhos que eu tenho, tá maravilhoso. Aqui eu vou colocar uma banha de galinha. Aí eu vou dar uma fritada nesse frango. Porque apesar de frango criar muita água, mas se deixar ele assim destampado,
ele dá uma fritadinha. Aí depois eu coloco água pra poder dar uma cozinhada. Esse estrogonofe aqui, gente, vai ficar top, top, top. A única coisa que eu não vou fazer é arroz. Porque sobrou um arrozinho de ontem, de louro que eu fiz. Aí eu não vou estragar, né? Vou só fazer o estrogonofezinho. Arroz eu só mesmo esquento. E a batata palha ainda tem um suquinho ali também pra gente esquentar a nossa noite deliciosa. Ah, gente, pensa no friozinho que tá fazendo hoje aqui no sítio. Muito frio mesmo. Aí aqui nosso óleo já esquentou bem. Tô procurando aqui nosso suporte de colocar a colher. Tá bem aqui. Eu lavei. Deixa aqui. Aí eu vou colocar aqui, ó. Nosso franguinho, óleo. A banha já esquentou bem também. Aí isso aqui eu vou passar uma água, gente, mas só depois que dá uma refogada bem no nosso frango. Enquanto isso eu não vou passar não, porque o frango isso já cria muita água, né? Gente, mas o cheirinho aqui, ó. Uma delícia. Imagina o cheirinho top. Aí eu não vou nem fechar não, porque eu quero que ele frite, né? Depois eu fecho a tampa para dar uma refogada, quando eu colocar um pouquinho de água também. Tá bem gostoso. Enquanto isso eu vou tirando o milho e a ervilha dali, né? Lavando, abrindo a caixa de leite também. E é isso, ó. Maravilhoso nosso franguinho. Enquanto o nosso franguinho vai fervendo, vou na casa de Deusa perguntar se ela vai querer jantar estrogonofe. Meu avô já sei que não come, né? Ele não gosta. Deusa, ela também não gosta, mas às vezes ela come. Porque se ela quiser, pra ela trazer arroz, né? Porque o arroz daqui é bem pouquinho, que eu só faço mesmo uma canequinha e só dá pra uma pessoa. Aí ela fez arroz, eu vou perguntar aqui pra ela rapidinho. Ó, meus amores, o franguinho aqui já, ó, cozinhou, vai ficar mesmo um caldinho bem grosso. E aí, quando não tá tão grosso assim, que eu gosto de colocar mais... é molho de tomate. Aí aqui eu já lavei, ó, ervilha e milho, que eu sempre gosto de colocar também. Aí tem gente que coloca, né, ketchup. Eu não acho que tem essa necessidade não. Quando eu vejo que eu quero mesmo engrossar o caldo, eu só coloco mesmo molhinho de tomate. Já coloquei ali meu arrozinho pra esquentar. Aí agora aqui eu vou deixar mesmo só fervendo um pouquinho. Quer saber, gente, eu vou logo colocar o creme de leite. Aí quando eu tenho um requeijão também, eu coloco o requeijão, que fica uma delícia. Eu gosto bastante. Ai, gente, pensando numa comidinha top que eu amo, é estrogonofe. Ó. E o caldo vai ficar bem grossinho mesmo. Ó, já tá bem, ó, recheadinho. E aí, à medida que ele vai esfriando também, ele vai engrossando mais ainda. Aí que eu só mesmo deixo dar uma fervidinha e tá pronto. Já uma vez experimentei com cogumelo, gente, não gostei de jeito nenhum. Pensa numa coisa ruim. Nossa senhora. Enfim. Só que levantou fervura, o tempo que o arroz terminou de esquentar. E preparar meu pratinho pra gente jantar. Né, Tutinha? Fofa. E minha princesa de papai. Quem é a princesinha mais linda deste mundo? Que ela tá lambendo aí, senhor? E neném. Que tu tá lambendo aí, fofa? Hein? Meu amorzinho fofo deste mundo. É linda. Jantarzinho pronto. Gente, olha aqui, ó. Foca no detalhe como tá bem temperadinho. Arroz maravilhoso. Nossa batatinha palha, ó. Tudo de bom. Muito, muito. Gente, pensa num estrogonofe que está divinamente bem de gostoso. Muito, muito bom. Deixa eu mostrar aqui pra vocês direitinho, ó. Jantar. Querem. Top demais, ó. Os detalhes. Só deixando vocês aí com água na boca, né? Vai jantar eu e Tutinha. Né, Tuti? Querem. Thank you.
Tô dizendo, gente, que a Tuti, ela tá representando todo mundo por aqui em São Luís do Maranhão. Gente, só essa vontade que a gente tá de passar o dia todinho deitado. Pensa no friozinho, no tempozinho gostoso que tá fazendo. Uma delícia muito, muito grande. E ela tá por aqui, ó, despreocupada com a vida. Vamos achar muito lindinha a Tuti, né? Essa princesa linda. Chegou o nosso pacotão aqui maravilhoso, diretamente da inscrita maravilhosa Soraya, lá de São Paulo, gente. Vamos aqui abrir, será o que que é? E aí, gente, vocês fazem ideia do que seja esse pacote maravilhoso, gente. Eu lembro que quando chegou, já tem uns dias que chegou. Fiquei tão ansioso pra me abrir logo, mas digo, não, vou abrir junto com vocês aqui no canal, porque pra gente sentir a mesma emoção junto, né? E é isso, vamos aqui abrir. Ai, senhor. Acho que dá pra abrir com a mão mesmo. Olha, eita. Ó. É, Luz, é toda de boa. Olha aí, gente. Ah, pela cor eu já amei demais. Eita. Vamos ver. Tudo de bom. Edredom com três peças margarida, casal queen. Ai, ó, tem um zíper aqui, vamos abrir pra gente ver logo todas as peças, estrear também. Gente, outra coisa também, vou logo estrear o cheirinho que eu comprei, vocês se lembram? No centro, ó, tá com não sei quanto tempo, nunca usei o abençoado do cheirinho. Gente, eu amei essa combinação aqui de rosa claro com rosa escuro. Eu acho que dá pra usar até dos dois lados, olha. André, essa bicha botar no estanquinho. É. Vai ficar toda coisa. Olha aí, gente, ó. Amei dos dois lados. Saindo, lindo, lindo, tanque, lindo. Não, e veio mais isso aqui também, ó. Ah. Que é as capas de almofada, ó, gente. Maravilhoso, gente, amei. Soraya, um beijo pra você, viu? Muito obrigado pelo carinho, por esse recebido maravilhoso, incrível. Tô bem feliz e alegre. E é claro que a gente vai colocar agora lá no nosso quarto pra vocês olharem também. Eu também ansioso pra usar o nosso cheirinho de lavanda, se eu não me engano. Bora lá, gente. Não esquece de deixar a joinha também pra gente, ó, colocar esse recebido incrível. Tchará, meus amores, olha como foi que ficou. Gente, essa coxa, ela é de cama queen, mas serviu perfeitamente na minha cama. Parece assim que tá arrastando no chão, mas não tá no chão, não. Aí meu tapetezinho tá ali, limpei o ventilador bem limpado, porque tava cheio de poeira e eu não posso pegar muita poeira. Tá tudo, gente, pensa numa casa que tá cheirosa. Espalhei, ó, o cheirinho por aqui, tudo. Gente, pense num cheirinho maravilhoso esse aqui, ó. Odorizador de tecido lavanda. Gente, tá cheirando na casa toda. Deusa tá encantada com o cheiro dele. E eu que sou viciado e amo cheiros. Gente, maravilhoso. Até quando for receber uma visita
Ou quando você limpa a casa mesmo, gente, eu vou borrifar isso aqui na casa toda. É muito bom. Aí só vou ver mesmo a questão da durabilidade dele, né? Porque eu acabei de colocar, mas tá muito cheiroso. Ai, gente, amei demais adquirir isso aqui, ó. E é bom que é bastante, é 500 ml. Roupas, sofás, tapetes, cortinas e gavetas. Top demais. Amei, amei, amei. Ó. Ai, agora quando eu dobrar minhas roupas, gente, eu vou tacar isso aqui em tudo. Tô dizendo que hoje eu tava virado no Jiraya. O que que é isso? Fazendo tudo elétrico, né? Ligado no 24x48. Mas foi um vídeo muito abençoado, muito incrível, gente. Amei demais estar gravando aqui mais um dia pra vocês. Esse mega recebido lindo. Gente, amei demais, tô apaixonado, viu, Soraya, meu amor, muito obrigado, de São Paulo. E um beijo também pras inscritas todas de São Paulo que acompanham nosso canal, que são bastante também, viu, gente? Muito obrigado por tudo, por todo o carinho, obrigado pela companhia, obrigado pela presença. Vou deixar um videozinho no final, não deixe de assistir. Grande beijo no coração e até o próximo vídeo, tchau!